Studio Series revelado, mais figuras da linha Legacy, uma nova linha surgindo aí nas prateleiras. Tudo isso aconteceu no painel da Hasbro PulseCon 2024 em Transformers. Então se você quer ver esse vídeo, por favor, deixa o like, se inscreva no canal e vamos para o vídeo. Bom, pessoas, bora lá, mesmo que eu fui bem rápido nessa intro, achando que teríamos muitas novidades. E assim, não temos muitas novidades, tá? Realmente, o que eu contei ali no começo foram as grandes novidades, assim. Nós só tivemos um Studio Series revelado e algumas figuras de Legacy, e a maioria é relançamento, tá? Então, ó, o meu veredito sobre esse painel da Hasbro Pulse com... foi um pouco decepcionante, porque eu esperava um pouco mais, tá? Porque normalmente a Hasbro PulseCon é onde eles juntam todas as linhas que eles têm ali, como Marvel Legends, etc, e mostram os grandes lançamentos, já que é muita gente assistindo. E não foi assim, tá? Não foi assim mesmo. Então vamos falar aqui sobre os lançamentos, e aqui está esse pack aqui com os Dinobots, certo? Que são... que tem uma coloração diferente, se eu não me engano, é uma homenagem a um toy lá lançado na época de 1900 e pouco, tá? Com essa coloração. E cara, assim, eu achei bonitinho, tá? Porque é um relançamento, é um lançamento novo, assim, dos Dinobots todos juntos. Por incrível que pareça, eu gostei bastante das cores utilizadas pra eles. E quem é fã de Dinobots realmente deve querer adquirir essas figuras, porque ficaram bem legais, tá? Mesmo que pra quem não conseguiu a oportunidade de adquirir os Dinobots com as cores originais geração 1 na época do lançamento deles separadamente na Core Class, agora você tem a oportunidade de pegar todos juntos com essa coloração e alguns acessórios extras aqui que ficaram bem legais, tá? Agora vamos para os lançamentos da Legacy. Aparentemente essa é a última wave da Legacy United, certo? E cara, assim, essa wave praticamente, tipo, olha, 100% praticamente dela, se eu não me engano, é totalmente um relançamento, sabe? Tipo, temos ali algumas figuras com alguns moldes ali diferentes, como Head Sculpt, Thorax e essas coisas assim. Mas, no geral, cara, foi uma wave de reutilização de várias linhas que, sei lá, eu acho que de brinquedos que ficaram raros, provavelmente, eles estavam relançando nessa wave aqui. E como é a última wave, faz sentido até, porque, pô, não tem mais o que postar e eles querem deixar agora pra publicar coisa nova realmente numa próxima linha que já está sendo anunciada aí, tá? Então vamos lá pro relançamento do Cosmos, ele que foi lançado numa coleção da Velocitron, né, com vários outros personagens, Nemesis e entre outros. E cara, ficou bem interessante, tá? Tipo, não tem muito o que dizer, o Cosmos é uma figura bonita, é um Deluxe Class bem legal. E ele deve ficar maraneiro com os demais personagens minicons ali de Transformers, né? Então, sendo bem sincero, eu achei bem legalzinho. E como é um relançamento, não tem muito mais o que comentar, já que eu já comentei há muito tempo sobre ele. Eu gosto desse molde, eu acho um molde bem fofinho. E eu acho que é uma boa evolução do molde do Cosmos, tá? Temos aqui agora o lançamento do Breakdown G2, tá? Ele que é o mesmo molde do Breakdown G1, a única coisa que muda são as cores. E assim, você pode ter achado feio essas cores, beleza, mas, pô, não sei porque pra mim, essas cores eu acho que elas funcionam mais do que o molde do Breakdown G1, sabe? Eu gostei dessas cores meio extravagantes. A coloração aqui do capô do carro também é diferente, né? Remetendo Transformers Geração 2. E cara, no geral eu gostei bastante. Nós já temos bastante toys aí do Menasor pra quase formar ele versão G2, né? Então o Breakdown foi aí lançado. Uma figura que me surpreendeu, porque como eu não gosto muito das cores de Transformers Geração 2, eu sou muito mais acostumado com Transformers Geração 1, esse Breakdown me surpreendeu um pouquinho. Eu realmente achei bem legal as cores aí. Um toy bem extravagante mesmo, tá? Então, olha só que legal. E depois nós tivemos a divulgação do relançamento, né, da figura do Bumblebee Origin, tá? Ele que tinha sido lançado pela Buzzworth Bumblebee, que foi uma coleção que aparentemente parou, encerrou, né? Porque não sei qual foi a ideia da Hasbro de pegar uma coleção somente do Bumblebee e lançar os Bumblebees de épocas passadas, novos Bumblebees. Aí no final das contas não era só Bumblebee que lançava, tinha mais outras figuras no meio. Então, cara, foi uma linha que realmente decepcionou bastante, né? Mas
Agora eles vão lançar na Legacy o Bumblebee Origin, pra quem perdeu o lançamento do Bumblebee na época do Buzzworth. Agora você tem a oportunidade de adquirir essa figura. E cara, eu gostei, tá? Ele é praticamente a mesma figura da Buzzworth. Ele vem aqui com isso daqui de Energon, se eu não me engano. Vem com a pistolinha e, cara, é um molde legal, tá? É um molde cheio de Kibbles. Pra você que não sabe o que é um Kibble, são essas placas aqui em volta do robô, né? Essa mochila aqui. Isso tudo é Kibble. Mas é legal, cara. Pô, é bacana você pensar que esse robôzinho se torna essa nave aqui. E aí você fica naquela imaginação de como que eles conseguiram fazer esse molde. Eu gosto bastante disso em Transformers, então é um molde que me agrada bastante, tá? Agora, um lançamento que me surpreendeu foi o Wheeljack da linha Transformers Armada, tá? Ele que pegou o molde aí do Sideswipe versão Siege. E, cara, assim, eu adorei a coloração desse personagem. Eu realmente gostei bastante. Eu acho que de todos os moldes apresentados aqui nessa coleção de Legacy, que vai ser relançamento de todos, eu acho que foi o que eu mais gostei. Porque é o mais novo, assim, né? O que mais surpreendeu, assim. Então, no geral, eu gostei bastante, achei bem bonito, né? O símbolo Autobot aqui danificado ficou muito legal, tá? Essas lâminas aqui que vem com ele, você pode encaixar na lateral do veículo. As cores dele são lindas, sabe? Esse preto com esse dourado, branco. Pô, eu acho essas cores sensacionais. São cores que combinam. A Red Sculpt tá bem legal, lembra bastante o personagem. Então, no geral, cara, ficou realmente bem legal o Wheeljack Transformers Armada. E como vocês estão vendo, mais um Conehead sendo lançado na coleção. E eu não sei se ele é o último, eu acho que falta o Ramjet ainda, né? Mas aqui nós temos esse outro Conehead aqui, fechando aquele 2-pack lançado há muito tempo atrás na coleção Earthrise, tá? Agora você pode adquirir os Coneheads de novo, pra quem perdeu e etc. São moldes muito bons. E esse Conehead, ele é bem legal, cara. Tem revisão no canal se você não viu, então recomendo você assistir. Eu fiz a revisão dos dois personagens. E, pô, são figuras muito legais, cara. Porque é um molde que no modo robô não é pequeno, mas ele tem um tamanho ok. Mas o modo alternativo dele, cara, é um jato muito grande. Nem parece que é o mesmo molde, sabe? Porque o jato dele é muito legal. Então, ficou bem bacana. E gostei deles relançarem essas figuras aqui pra quem perdeu a oportunidade. Outro que também é um dos favoritos da galera, e não por conta, tipo, não perdendo o foco dele, né? Porque realmente é uma figura que merece todo o reconhecimento que tem, que é o Thorn, tá? Ele que vai ser relançado de novo aí nessa coleção, agora pela última vez, eu acredito. E cara, que figura que é muito maneira, tá? Tipo, olhando assim o Thorn, eu acho ele um personagem muito maneiro mesmo. E é muito bacana que ele vai ser relançado pra quem perdeu a oportunidade de tê-lo aqui na sua coleção. Se eu não me engano, ele veio pro Brasil, tá? Não tive a oportunidade de acabar pegando um desses. Mas quem pegou, assim, e tem na sua coleção, realmente elogia muito esse molde. Porque é um molde muito articulado. Você tem inúmeras possibilidades de fazer várias poses com ele. É um molde que, além... Tipo, eu acho que a única coisa que me incomoda nele é o tamanho. Porque ele realmente é pequenininho. Comparado a um Voyager, né? Mas eu acho que, no geral, eles mandam muito bem nisso. Outro relançamento, os dois Leader Class divulgados nessa última wave foram relançamentos, e é esse molde aqui do Astro Train, tá? Que se transforma nesse ônibus espacial, que ficou muito maneiro, tá? Esse ônibus espacial aqui. Ele tinha sido lançado, se eu não me engano, em Velocitron também, então ficou bem legal. E outro modo alternativo dele é muito bacana, cara. Eu acho que esse molde aqui é a perfeita combinação de, tipo, como que eles conseguem fazer um robô todo branco. Que se transforma nesse ônibus espacial tudo branco, beleza. Mas aí você olha o modo alternativo pro trem, cara, você percebe que nem tem branco direito nesse trem, sabe? Tipo, como que eles conseguiram pegar? Parece que ele nem tem todas essas peças pretas aqui ao longo do corpo dele, sabe? Então essa é a magia de Transformers, eu acho. E ficou realmente muito maneiro mesmo. Esse molde aqui, essa diferença de pinturas, né, do modo alternativo, que são, é o mesmo personagem, sabe? Eu acho que isso que dá o charme aí pra esse personagem também. Agora, o que eu menos gostei foi esse relançamento do Blitzwing, que é um outro personagem lá, que eu não sei o nome, tá? Então, cara, assim, pô, deve ter algum fã no mundo que fala assim, caraca, que legal, eles lançaram. Mas, sinceramente, eu acho que seria muito mais válido eles lançarem um Blitzwing com as cores originais de Transformers Geração 1, sabe? Tipo, com as cores mais vibrantes. E eu acredito que isso deva acontecer em Transformers do filme de 86, né, da Studio Series.
Mas, cara, ficou... Assim, eu não curti as cores, sabe? O tanque, ele é todo verde, ele, o modo alternativo é todo cinza, isso é legal também. Mas, sei lá, essas cores não me agradaram muito, não. Certo? Agora vamos para as próximas novidades, assim. Agora sim, as novidades que me deixaram felizes, né? Que foi, assim, tá? A 3-Zero vai lançar um Optimus Prime que você pode tanto deixá-lo como Optimus Prime e tanto como Orion Pax, tá? Então eu achei isso muito bacana, ele vem aqui com mãos extras, ele vem com um machado de Energon, que é muito legal, tá? Ele vem aqui com as ombreiras de você deixá-lo tanto como Orion, como vocês estão vendo, e como Optimus, e o tórax também, tá? Esse é o tórax do Optimus e esse é o tórax do Orion Pax. A matriz da liderança toda dourada também ficou muito maneiro. Ele vem com uma faceplate pra você deixá-lo como tanto sem a máscara de batalha, com a máscara de batalha também. Cara, uma figura muito legal, muito completa. E como é uma figura que deve ser toda articulada e tal, eu acho que a linha de Transformers One, ela tem essa capacidade de você não precisar sempre dos modos alternativos. Então, por conta disso que eu tô muito empolgado pra ver se a Yolo Park vai me mandar alguns... É uma linha que não precisa muito dos seus modos alternativos. Então, pra quem gosta, quem gostou dos personagens, dos designs de Transformers One, eu tenho certeza que vai gostar bastante desse molde aqui, sabe? E também nós tivemos a versão do D16 e Megatron, cara, que ficou também muito maneiro mesmo, tá? Aqui nós temos o canhão do D16, o canhão do Megatron. Cara, ficou incrível, cara. Nossa senhora, que trabalho sensacional da 3-Zero aqui, né? Eles sempre fazem figuras excelentes. Então aqui nós temos as ombreiras do Megatron, aqui a ombreira do D16. Eu só senti falta do símbolo Decepticon todo rasgado aqui, né? Que nós vimos ali no trailer, tá? E a gente percebe que até tirando o tórax dele aqui, ele fica numa versão T-Cog, né? Tipo, que não tem o Cog no meio. É a mesma coisa do Orion, tá? Eu não tinha percebido isso, mas o Orion, se você deixa ele assim, ele fica igualzinho à versão dele quando ele não é nem Optimus, quando ele nem tem o T-Cog. Eu achei isso muito legal, eu percebi isso agora aqui. A Elita tá muito bacana, tá? Ela vem aqui com esses par de mãos extras. Eu não entendi essa mão aqui do Optimus, eu acho que deve ser um erro de pintura, ou então só que eles devem pintar em algum momento. Mas, cara, a Elita tá muito bacana aqui, hein? Olha, eu acho que é a melhor Elita que eu vi até agora divulgada em qualquer marca aí, sabe? As cores do rosa tá bem interessante. Ela acompanha esse blaster aqui que nós vimos ela utilizando no trailer, bem legal mesmo, tá? E por último, o Bumblebee, essa versão toda dourada do Bumblebee, quase um Bug Bite, né? Cara, ficou muito maneiro, velho. Ficou muito maneiro mesmo. Ele vem aqui com a faceplate. Eu não sei se ele tem a versão Cock Mode. Eu acho que não, por conta dele ser todo dourado, né? Acho que não tem como ele virar a versão que não tem o T-Cog. Ele vem aqui com dois blasters, duas lâminas. Uma lâmina grande, uma lâmina pequena. Cara, ficou muito legal mesmo. E pra você que quer mais novidades, dia 17 de setembro nós vamos ter mais novidades, possivelmente sobre Transformers One, tá? Deve sair mais alguma coisa aí nesse dia, tá? Lembrando que o último dia de Transformers Day foi a divulgação dos toys do Bumblebee da Elita, tá? Que vocês estão vendo aqui na tela. Esses toys, eles foram divulgados por dois youtubers, tá? De Transformers, isso eu achei muito bacana mesmo, que eles utilizaram influenciadores que realmente vendem brinquedos e tal, de Transformers, pra mostrar pro público os novos lançamentos. Isso me agradou muito, sabe? Então, tipo, espero que aconteça de novo isso, né? Que a Hasbro mantenha essa tradição, porque ficou muito legal mesmo, tá? E aqui eles mostraram melhor o molde da Elita e do Bumblebee. E, cara, eu não me lembro, tipo, o que eu comentei direito no vídeo falando dos dois, tá? Mas eu me lembro de não gostar dessas placas aqui no braço da Elita e realmente eu não gosto muito não, tá? Eu achei meio exagerado essa placa aqui no braço dela. Mas, cara, em mãos aqui, pessoalmente, ela tá muito bonita mesmo, tá? Ela tá... Olha, ela ficou muito bonita. Posso dizer que dos Deluxe Class, eu acho que ela pode ser a melhor ou entre a melhor ali, tá? Eu acho que ela bate, ela fica pau a pau ali com o Optimus Prime. O Bumblebee... Por outro lado, eu tinha achado ele muito maneiro. Agora, vendo ele aqui em mãos, cara, eu achei ele meio meh, sabe? Como ele é pra ser todo dourado, e não tem como ele ser todo dourado, eles utilizaram esse amarelo queimado, sabe? Pro molde dele. E, cara, assim, eu não gostei tanto, assim, das cores do Bumblebee. Eu acho que se eles utilizassem um amarelo um pouquinho mais saturado, assim, um pouquinho mais de saturação, ia ficar legal.
Mas o molde do Bumblebee em si, não sei se me agrada muito. A Elita tá muito bonita, cara. Essa pose aqui dela, que eles colocaram aqui no toy, ficou muito legal mesmo. Ela acompanha esse blaster aqui, que eu já mostrei pra vocês na versão 3-0. O Bumblebee, ele tá bem completo, né? Ele vem com 5 acessórios, então ele tá realmente bem legal. A Elita também tá bem bacana. Agora, a surpresa da Studio Series, que me agradou muito, muito. Tipo assim, ó, gente, sério. Pra mim, o melhor toy de Transformers One. E, pasmem, pra mim, um dos melhores Voyager Class divulgados da Studio Series nos últimos anos, tá? E eu vou dizer o porquê que eu acho isso, tá? Eu acho que só faltou uma coisa pra esse Sentinel Prime ser o melhor Voyager Class lançado nos últimos tempos, por conta que eu não posso falar, tá? É um spoiler, mas faltou um acessório aí. Eu acho que eles não divulgaram esse acessório na Hasbro PulseCon, pra não, tipo, enfim, revelar tantos spoilers assim. Porque eles até mesmo na live revelaram, né, que esse... porque o Sentinel, ele vai ser um molde Triple Changer, tá? Ele vai se transformar no modo robô, ele vai ter o seu modo alternativo e ele vai ter o Battle Mode, tá? Que é um modo que aparece no filme, que é muito maneiro também, tá? Mas tá faltando um acessório. Então eu acredito que esse acessório, ele vem com o Sentinel Prime, mas eles não mostraram aqui pra não revelar spoiler. Agora, se não vem com o brinquedo, o acessório que eu tô falando, eu acho que vai ter muitas empresas terceirizadas que vão fazer esse acessório vendendo baratinho, porque, cara, é um acessório que precisa pra esse Sentinel Prime, tá? Cara, agora falando do brinquedo em si, certo? Sem muita enrolação. Ele tá lindo, ele tá maneiro, sabe? É um brinquedo que eu achei divertido só de olhar, entendeu? Porque o modo robô dele tá sensacional, certo? O modo robô dele tá muito bonito, é uma representação perfeita do Sentinel Prime em brinquedo. As asas estão recolhidas pra trás, olha só. As asas estão recolhidas pra trás, mas você percebe que ela fica pros lados. Então, se você quiser deixar essas asas abertas, que nem acontece no trailer e tal, você consegue. Então é um toy que, olha, ficou perfeito, tá? O modo alternativo dele... enfim, eu gostei, achei legalzinho, mas não me importa tanto, tá? Agora, esse modo Battle Mode dele me surpreendeu muito. Me surpreendeu muito, muito mesmo. Porque quando eu vi no filme, eu pensei, cara, que legal que seria esse modo Battle Mode num toy dele. E eles fizeram, cara, e ficou sensacional. Ele acompanha o escudo dele aqui, ele acompanha essas duas torretas. E olha só que maneiro que ficou. Né? Só nas pernas dele ele tem quatro projéteis em cada perna. Ele tem uma torreta aqui nos ombros. Ele tem um monte de torretas aqui no, sei lá, no trapézio dele, eu acho, né? A mão dele aqui vai pra frente, tipo, esse antebraço dele aqui vai pra frente formando como se fosse um canhão. Cara, ficou muito maneiro. O tórax dele vai pros lados. Tipo, é um modo que não precisava, querido ou não. Tipo, se ele não tivesse esse modo no brinquedo, ninguém ia reclamar. Mas como a Hasbro colocou, eu achei muito legal mesmo. E ele é um Voyager, sabe? Ele não é um Leader Class. Então eu achei muito maneiro a Hasbro colocar todos esses artifícios aqui no molde do Sentinel. E eu acho que, pra mim, esse é o melhor toy de Transformers One lançado até o momento, tá? Vamos esperar até o dia 17 pra ver se vai ter algum outro lançamento. Eu acho, tá? Pelo menos queria muito que acontecesse o lançamento de duas figuras de Transformers One pro dia 17. Que é a Arachnid e o Alpha Trion. Eu quero muito ver como que vai ficar esses dois moldes na Studio Series, já que eles fizeram um trabalho muito maneiro nesse Sentinel Prime. Pra mim, um dos Voyagers, olha, mais divertidos que a Hasbro lançou em muito tempo mesmo, tá? E outra coisa que eu esqueci de comentar, ele vem também com uma máscara de batalha aqui, cara. Isso é muito legal, isso é muito raro de se ver na Studio Series, tá? Deles colocarem algum tipo de interação com o rosto. O que eu consigo pensar agora é o Fallen, né, de Transformers Revenge of the Fallen, tá? Então, no geral, pra mim, o melhor toy lançado até o momento de Transformers One. Ao lado dele, posso colocar o Optimus. E se eu fosse fazer uma lista pra colocar um último lugar, no momento tá sendo o Megatron, mas eu quero ver esse toy pessoalmente, porque eu já vi algumas fotos desse Megatron com o Optimus, e eu acho que pode ficar maneiro sim esse molde, certo? E agora... a grande revelação do próximo nome da linha de Transformers que vai ser divulgada daqui pra frente. O nome da linha é Transformers Age of the Primes, tá? Eu gostei do nome, tá? Pra tradução literária é Transformers, o Ano dos Primes. Eu achei muito legal, tá? Achei muito legal mesmo. E é aquilo que eu comentei com vocês no meu vídeo sobre o personagem Orion...
sobre o personagem Onix Prime, né? Que a Hasbro ia lançar uma linha dedicada aos Primes e isso realmente vai acontecer. Então, bom, o futuro nos aguarda e ele é um Bom, o futuro parece ser próspero, tá? O futuro... Bom, agora só nos resta esperar, tá? Essa pessoa aqui que foi divulgar também junto com o pessoal, ele tava com uma camisa do Devastator e eles já comentaram ali na live que o Devastator vai acontecer, os fãs só tem que esperar um pouco. Então, nós teremos sim um Devastator Geração 1 num molde novo, provavelmente muito melhor do que o lançado em Combiner Wars. Então, cara, assim... Eu me decepcionei um pouco porque das grandes novidades, as únicas que eu gostei foi o Sentinel Prime Studio Series e o nome, né, Age of Primes, finalmente, comentando o nome da próxima linha. E agora é aquilo, nos resta esperar, como sempre. Sempre que acontece uma live da Hasbro, ou a gente tem que ver os lançamentos repetidos que a gente já viu sendo divulgados no vazamento, e aí no final da live da Hasbro eles comentam, ah, então vai ter lançamento legal, aguardem. E aí a gente, até aguardar, já vai ter vazado tudo. Então é meio triste, mas vamos ver, né? Vamos ver, vamos esperar. Eu realmente tô bem, com esperanças bem altas para esses novos brinquedos que vão ser lançados nessa linha Transformers Age of the Primes e também os novos Studio Series. Pô, é uma linha que eu gosto, é uma linha que você encontra aqui no canal um monte de vídeos sobre, tá? Muito obrigado a você que assistiu esse vídeo até agora. Se você curtiu, deixa o like. E se você gostou muito do vídeo, comenta aí embaixo que eu vou ler o seu comentário. Até mais. Falou, galera. Tchau.